momento, o secretário de Meio Ambiente, Zé Gomes da Silva Filho, Zé Filho, ele fez a entrega do decibelímetro para o Major Adrianício Paulo, comandante da 4ª Companhia de Pentecoste, onde vai ajudar na questão do controle, de som. Então, assim, agora a gente vai conversar com o Zé para ele mostrar qual o benefício que o decibelímetro vai trazer aqui para Pentecoste nas mãos da Polícia Militar. Zé, boa tarde mais uma vez. Bem-vindo ao blog do Diz de Pentecoste. E é importante que assim, você mostre o porquê do decibelímetro. Pois é, eu quero avisar, inclusive, a todos que estão nos assistindo nesse momento, que o cuidado agora tem que ser mais especial com relação a sons automotivos com volume muito exagerado, porque agora a gente vai trabalhar, a Polícia Militar está de posse de um medidor de decibéis, né, que é o decibelímetro, como disse o José, e nesse caso nós vamos poder estar vendo realmente se alguém está infringindo a lei. No caso, nós vamos, o Major Adriano já tomou posse, nós fizemos um termo de cessão de uso, que é o primeiro de 2015, daqui na nossa secretaria, passando para a Polícia Militar, um aparelho capaz de poder auxiliar a polícia no seu trabalho, para que a gente possa vir de encontro às recomendações do promotor, doutor Rafael Napomuceno, que pediu, né, nos solicitou também que a gente fizesse a aquisição deste aparelho para ceder para a polícia. Estamos nesse momento passando as mãos do Major Denise. Se Deus quiser, vai ser um trabalho muito melhor ainda por parte da polícia para melhorar o nível de vida das pessoas de Pentecoste, principalmente das famílias que querem ter um pouco mais de sossego. Tudo isso começou, Zé, quando muitas reclamações da população na Secretaria do Meio Ambiente em relação à questão de lixo, descargas alteradas das motocicletas, que vinha causando um incômodo muito grande. E em seguida, quando o Ministério Público se posicionou, ele se posicionou também em relação a qualquer tipo de som que possa ultrapassar os 80 decibéis, no caso de paredão e tudo mais. Então isso aí foi um trabalho mais que ampliou o trabalho aí da Secretaria de Meio Ambiente, né? Verdade, a poluição sonora está em todos os níveis, não só da diversão, mas também até no nível de trabalho, indústria pode estar causando a poluição sonora. E nós que estamos à frente da Secretaria temos que estar atentos a isso. Só que já vinha ocorrendo muito tempo, como disse o próprio promotor numa entrevista que fez com você, e hoje aqui está, na realidade, essa lei é antiga, né? A lei do paredão, a questão da emissão de ruídos das motos, que vem aí infringindo o Código de Trânsito Brasileiro. E a gente está até agradecendo ao promotor demais por ter tomado essa decisão de nos chamar, de realmente nos colocar a par para que a gente combata esse tipo de poluição sonora. E, assim, com relação às motos, realmente foi um pedido da sociedade. A sociedade representada no Conselho Municipal de Defesa do Meio Ambiente, a qual eu estou na presidência. E esse conselho, ele é formado por pessoas que fazem parte dos segmentos da sociedade, segmento de classe. Daí surgiu a ideia de se falar com o promotor público, vista a situação que estava insuportável. O promotor se pronunciou a respeito, dizendo que ia dar um jeito nisso, realmente está dando, e graças a Deus. A questão dos paredões, é bom que se saiba, que também é uma poluição sonora, mas não foi assim acionado por nós. Porém, é um tipo de degradação ao meio ambiente também, é proibido por lei estadual, né? Municipal também, a questão do sossego público, que está tanto no Código de Obras como na Lei Orgânica, como também está no Código Penal brasileiro. Então isso tudo são leis, e leis são para ser cumpridas, e a gente está aqui não para descumprir uma lei, mas para ajudar que ela seja cumprida. E se Deus quiser, Pentecoste, o povo mesmo, dono de paredão, vão ter que se adequar a essas normas, né? Para que eles mesmos não sejam assim marginalizado pela sociedade, porque desde o momento que você está impedindo uma pessoa poder ter o seu sossego, que é à noite, todo mundo quer ter um sossegozinho, às vezes muita gente se incomoda. Eu mesmo, sou muito sincero, eu mesmo, depois que eu dormi, não tem nada mais que me acorde. Mas eu sei que tem pessoas que estão doentes, pessoas que estão idosas,
que quando passa dos 65 anos, já estão sentindo na pele o que a vida traça durante os longos anos, e essas pessoas merecem descanso. Então, nada mais legal do que a gente atender a ordem e a lei e permanecer todo mundo numa boa, sem prisão, né, sem processo. Isso é o que nos interessa. Por isso a gente faz um alerta, mais uma vez, à população, principalmente os donos de som de carro, tomem cuidado, porque a lei não brinca, a lei vai ser cumprida, e nós já estamos vendo aí, já houve prisões, e eu espero que o povo entenda que precisa ajudar as autoridades municipais e judiciárias, como também as policiais. Pois é, a gente agradece a sua participação no Blog Notícias Pentecoste, mas com a certeza de que as forças estão unidas, seja do Ministério Público, seja da sociedade civil, seja da Polícia Militar e Civil. Então, assim, as pessoas, eles estão se unindo, as pessoas, a sociedade não está suportando alguns excessos. Portanto, você fica à vontade, Zé Pedro, para fazer suas considerações finais e responder algo que eu possa perguntar. Pois é, eu só quero lhe agradecer o espaço mais uma vez, muito importante, assistir a entrevista com um promotor muito esclarecedora. Quem puder acessar o blog Notícias Pentecoste e procurar a entrevista que o excelentíssimo senhor promotor de justiça da comarca de Pentecoste deu, vai poder ter uma mensagem esclarecedora a esse respeito, e com certeza vai nos ajudar a que as leis sejam cumpridas e que vai melhorar o nível de vida de todo mundo, para todo mundo brincar o carnaval sossegado, tranquilo, se Deus quiser, sem nada de violência. E é o que eu peço a Deus, e quero agradecer mais uma vez por esse espaço que é tão importante para a divulgação dos acontecimentos do Pentecoste. Muito obrigado. Bem, ouvimos aí o secretário do Meio Ambiente, José Gomes da Silva Filho, Zé Filho, que falando sobre a questão da entrega de Ulisses Belindo para o comandante da 4ª Companhia de Polícia de Pentecoste, no caso, o Major Adélio.